Olá, estamos iniciando o programa Jesus por Emmanuel, desvendando o livro Fonte Viva, psicografia de Francisco Cândido Xavier pelo Espírito Emmanuel. Hoje o nosso convidado é Rodrigo Lima, trabalhador do Centro Espírita Caminho Verdade e Vida. Ele vai nos trazer algumas reflexões importantes do capítulo 8, cujo tema é Obreiros Atentos. Olá, meu nome é Rodrigo Lima. Hoje estudaremos mais um capítulo da obra Fonte Viva, do Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Hoje nos atentaremos ao capítulo 8, intitulado Obreiros Atentos. Aquele, porém, que atenta bem para a lei perfeita da liberdade e nisso persevera, não sendo ouvinte esquecido, mas fazedor da obra, esse tal será bem-aventurado em seus feitos. Tiago, capítulo 1, versículo 25. Interessante a passagem que Emmanuel quis explicar, porque ela nos faz refletir no dia de hoje. Nos questionarmos sobre o que estamos fazendo em prol dos nossos irmãos. Vejam que o título é Obreiros Atentos. Vamos lá para o que comenta Emmanuel. O discípulo da Boa Nova, que realmente comunga com o Mestre, antes de tudo, compreende as obrigações que lhe estão afetas e rende sincero culto à lei de liberdade. Ciente de que ele mesmo recolherá nas leiras do mundo o que houver semeado. Sabe que o juiz dará conta do tribunal, que o administrador responderá pela mordomia e que o servo se fará responsabilizado pelo trabalho que lhe foi conferido. E, respeitando cada tarefeiro do progresso e da ordem, da luz e do bem, no lugar que lhe é próprio, persevera no aproveitamento das possibilidades que recebeu da providência divina, atencioso para com as lições da verdade e aplicado às boas obras de que se sente encarregado pelos poderes superiores da terra. Eis o primeiro parágrafo. Aqui cabe alguns comentários, alguns estudos a serem feitos. Primeiro, percebam que no início do parágrafo ele fala: compreende as obrigações que lhe estão afetas e rende sincero culto à lei de liberdade. Quando ele fala em lei de liberdade, ele nos remete ao sentido bem amplo de lei de liberdade, que envolve liberdade de consciência, liberdade de pensar, livre arbítrio, responsabilidade, lei de causa e efeito também. Percebam que esta lei de liberdade, ela está esmiuçada nesse parágrafo, quando ele fala que o servo se fará responsabilizado pelo seu trabalho que lhe foi conferido. Olha lá a responsabilidade. Lembremos que a liberdade, ela não é absoluta, apenas se falarmos de liberdade de pensamento. Esta sim ensina-nos Kardec que ela é ilimitada, mas a liberdade em termos gerais, ela não pode ser encarada como algo absoluto. Percebam que para evoluirmos, precisamos uns dos outros. E nesta vida em sociedade, nós temos direitos recíprocos. E aí, utilizo-me de um princípio comezinho de qualquer sociedade. O meu direito acaba quando começa o seu. Então, com esta simples frase, mas de grande reflexão, de grande importância,
ela nos faz concluir que a liberdade não é absoluta e que, pelos atos que praticamos, nos responsabilizaremos no futuro, que é o que ele fala no final do parágrafo, justamente nos remetendo à lei de causa e efeito. Quando ele fala também que persevera no aproveitamento das possibilidades que recebeu da providência, atencioso para com as lições da verdade e aplicado às boas obras de que se sente encarregado. Então você tem responsabilidade. Segundo parágrafo, caracterizando-se por semelhante atitude, colaborador do Cristo, seja estadista ou varredor, está integrado com o dever que lhe cabe, na posição de agir e servir, tão naturalmente quando comunga com oxigênio no ato de respirar. Ao ler este ensinamento de Emmanuel, lembro-me de uma passagem também de Emmanuel, mas de um outro livro, desta mesma coleção Fonte Viva, chamado Vinha de Luz, também psicografado pelo Chico Xavier. Lá ele tem um capítulo intitulado Servicinhos, onde ele comenta uma passagem de Paulo, que está em Efésios capítulo 4, versículo 32, onde ele diz: antes sede uns para com os outros benignos. E neste capítulo ele fala do valor dos pequenos trabalhos. Eis o título, Servicinhos. Ele fala da necessidade de um sorriso, de um abraço fraterno e consolador, de um oferecimento de uma água pura, da entrega de um livro santificante que se dá com amor, que edifica o seu próximo, do transporte de um fardo pequenino. Percebam, ele fala de serviços simples. E nesse parágrafo que eu acabei de ler, ele fala: seja estadista ou varredor, será integrado com o dever que lhe cabe. Então, pouco importa. Nós viemos para esta encarnação com uma incumbência. Então, se a sua incumbência é servir, sirva. Faça-o com amor, com dedicação, com carinho. Que importa a cegueira de quem recebe? É uma pergunta que Emmanuel faz nesse outro livro chamado Vinho de Luz. O que importa a cegueira de quem recebe? Então não menosprezemos os servicinhos úteis. Todos os serviços são úteis. Comentando o terceiro parágrafo. Se dirige, não espera que outros lhe recordem os empreendimentos que lhes competem. Se obedece, não reclama instruções reiteradas quanto às atribuições que lhes são deferidas na disposição regimental dos trabalhos de qualquer natureza. Não exige que o governo do seu distrito lhe mande adubar a horta, nem aguarda decretos para instruir-se ou melhorar-se. Percebam que aqui ele quer que nós partamos para o trabalho. Não reclama instruções reiteradas, assim como a parábola do semeador, que inicia de forma bem categórica: eis que o semeador saiu a semear. Ou seja, não procurou, não esperou uma determinação, uma oportunidade, uma faculdade, uma ordem. Ele simplesmente saiu a semear. Fortalecendo a sua própria liberdade de aprender, aprimorar-se e ajudar todos, pela inteira consagração aos nobres deveres que o mundo lhe confere, faz-se bem-aventurado em todas as suas ações. O Grupo Divulgar agradece a Rodrigo Lima pelos esclarecimentos e esperamos ter contribuído de alguma forma, levando a mensagem espírita ao nosso público.
Amanhã teremos a anunciação às devidas, esclarecendo sobre o capítulo 9, cujo tema é Estejamos Contentes. Procure uma casa espírita e conheça o Consolador.